Oi, gente! Mais um super vídeo no canal, tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é: uma pessoa está nervoso ou nervosa porque não consegue te esquecer. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome e também do apelido dessa pessoa, tá? Lembrando a vocês que é uma leitura generalizada, intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade, tá bom? E também quero lembrar vocês da promoção, aonde eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198 655 6776. É o único canal que responde no mesmo dia, tá? Resposta é essa via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá bom? Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Muita gente já fez os trabalhos aí, graças a Deus aí, muitas pessoas já atingiram os objetivos através do nosso canal. Tá bom? Meu site ciganoigor.com.br, tá na descrição do vídeo também, tá? Lá você encontra dicas de banho, orações e simpatias testadas e aprovadas, tá? Então não perca tempo, visita o nosso site lá, siganoigor.com.br. Energia da mesa hoje é energia para cada opção, tá bom? Opção 1, Manhã Sã, opção 2, Manhã Oxum, opção 3, a Mãe Iemanjá. Vamos dar início para você que escolheu a opção número 1 da Manhã Sã. Uma pessoa está nervosa ou nervosa porque não consegue te esquecer. Vamos ver quem é essa pessoa e por que que essa pessoa está tão nervosa ou nervosa. Vamos ler para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa primeiro, para você que já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo, já foi noiva dessa pessoa, tá bom? Começamos com a Dama de Paus. Fica aí quem quer novo amor também, que eu vou ler depois para quem quer novo amor. Bom, vamos lá. Para você que escolheu a Manhã Sã e já teve relacionamento sério com essa pessoa está nervosa ou nervosa porque, mesmo afastado ou afastada de você, é uma pessoa que te deseja muito, tá? E esse ser humano hoje sentiu uma saudade de você tremenda. Essa pessoa, quando lembra de você, lembra com amor, com desejo e com vontade de estar junto. Essa pessoa sente muito a sua falta. Sente saudade de você e está inquieto, inquieta, está nervoso, está nervosa, porque esse afastamento está perturbando a cabeça dessa pessoa, tá? Esse ser humano aqui gostaria muito, tá, de ter algum tipo de conversa com você. Esse ser humano aqui vibra uma energia de esclarecimento, tá? É uma pessoa que espera ter mais notícias suas. É um ser humano que de alguma forma sabe algumas coisas de você, mas procura saber muito mais além do que já sabe. Essa pessoa quer agir em relação a você, essa pessoa planeja algum tipo de situação para poder ter uma aproximação de você. Nesse momento, essa pessoa acredita muito na possibilidade de se comunicar com você. E isso essa pessoa vai fazer, tá? Esse ser humano aqui, num período curto de tempo, vai se comunicar com você. Então, pode ter certeza que você que está vendo esse vídeo vai ser surpreendido ou surpreendida com uma comunicação dessa pessoa aí, tá? Não é por acaso que você está pensando tanto nessa pessoa. Esse ser humano também está vibrando uma energia forte por você de aproximação. Bom, por causa do seu silêncio, você está conseguindo incomodar bastante essa pessoa, tá? A ponto dessa pessoa querer uma reconciliação com você. Então, seja lá o que for que você está fazendo, qual objetivo você está fazendo, está funcionando muito. O seu silêncio está deixando essa pessoa nervosa ou nervosa. Ou se não for o seu silêncio, você realmente já não tem contato com essa pessoa. O fato de você ter soltado essa energia, de você não ficar pensando nele ou nela,
essa pessoa acaba sentindo, tá? Que você não está nem aí mais. E aí ninguém gosta de ser desprezado ou desprezada, né? Por isso que essa pessoa está bem nervosa ou bem nervosa. Sabe que tem que agir, porque se não agir, vai ficar sem você. E para quem quer uma virada nessa situação aí, vai ter algum tipo de virada que vai te beneficiar, tá? Pode esperar que venha aí. Se você quer uma aproximação, quer voltar a ter contato, isso será possível, porque esse ser humano também tem esse desejo aí. Então, o que que eu posso dizer para você? Depois de muito tempo de afastamento, muito tempo sem contato, essa pessoa aqui vai se comunicar com você querendo uma reaproximação, até se declarando para muitas pessoas, falando do que sente, falando o que te deseja, falando o que realmente está sentindo nesse momento. E também pedindo uma oportunidade de te encontrar. Enquanto esse que vai ter como principal assunto uma reconciliação. Reconciliação para vocês voltarem a se falar. Reconciliação, possível aproximação, entendeu? Gente, preste atenção. Você vai ter essa pessoa, tá? Você vai ter essa pessoa. Aqui tá muito claro isso. Energia é muito forte. Essa pessoa vai se aproximar de você e em pouco tempo, tá? Calma aí. Epa, pronto, agora voltou aqui. Planeja vir até você, não demora muito. Vai falar para você que não está passando por uma boa situação e logo vocês vão ter essa aproximação. Vibra muito amor e muita vontade de estar junto com você. Eu dei uma paradinha aqui porque tinha ficado escura a tela do telefone, mas agora voltou ao normal. Essa pessoa vai se aproximar dedicando-se a você, tá, gente? Então aqui não é uma mera coincidência. Essa pessoa te deseja e vai te surpreender positivamente em um curto prazo de tempo. Então pode ter certeza que notícias desse ser humano você vai ter aí. É uma pessoa que vibra muito a sua energia, tá? Então pode ter certeza que você vai ser surpreendido ou surpreendida. Essa foi a tiragem para você que escolheu a opção número 1 da manhã santa. Para você que quer um novo amor, para você que quer uma nova oportunidade com alguém que você nunca teve, tá? Um relacionamento sério. É alguém que você já conhece, tentou investir, mas não deu certo. É alguém que você está conhecendo, é uma amizade. Você pode até ter ficado, mas nunca teve nada sério, ok? Essa pessoa aqui, gente, está nervosa ou nervosa, com medo de perder a oportunidade de ficar com você. Por isso que vai se mexer, querendo demonstrar para você a intenção dele ou dela. Essa pessoa hoje vibra muito desejo por você, vibra uma vontade de te convidar para sair. Essa pessoa estava devagar demais, estava meio cautelosa ou cautelosa. Por quê? Porque estava com dúvidas se você queria ou não algum tipo de relacionamento com ele ou com ela. Mas agora essa pessoa vai vibrar uma energia de tomar as rédeas dessa situação, por quê? Não quer se arrepender, tá? De não ter agido. Então, essa pessoa está muito nervosa ou muito nervosa e não quer perder tempo, vai agir. Está ansiosa, ansiosa. Tem muito desejo por você, tem vontade realmente de ter algum tipo de progresso, tá? Se você é amigo dessa pessoa ou amiga, essa pessoa vai querer dar um passo a mais para que vire um relacionamento, tá? É um ser humano que hoje vibra uma vontade real de ter algum tipo de relacionamento com você, além do desejo sexual, tá? Essa pessoa vai deixar de ser fria, vai deixar de ser fria, vai te convidar para sair, como eu falei, vai se declarar, vai falar algum tipo de desejo que tem e vai também falar de algum tipo de sentimento que está tendo, tá? Por você nesse momento. Então você vai ser surpreendido, surpreendida. Esse ser humano aqui não demora a agir, tá, gente? O 10 de Copas fala de uma intenção de ter um relacionamento com você.
Relacionamento sério. Relacionamento esse sério, que vai fazer a diferença para você. Claro que a pessoa não vai chegar assumindo o relacionamento com você. Essa pessoa vai agir devagar, vai te conhecer. Só que o desejo dessa pessoa aqui é realmente ter algo sério com você. Já planeja agir. Vai conversar com você, vai ser sincero ou sincera com você, demonstrando o que quer e o que deseja. E vejo que você vai sim ficar muito feliz da forma que essa pessoa vai conduzir as coisas. É um ser humano hoje que vibra uma energia de arriscar ter esse relacionamento com você, tá? Para você que está conhecendo essa pessoa aqui vai te surpreender positivamente em curto prazo de tempo, tá? E para você que está ficando com essa pessoa já, é uma amizade colorida, a tendência é que essa pessoa aqui assume um relacionamento com você, porque está gostando de você, tem muito desejo por você. Vou revelar as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa aqui, tá, gente? Lembrando que se as letras não combinarem, não quer dizer que não seja para você. É apenas uma leitura para muitas pessoas. Não esqueça de compartilhar o vídeo, se inscrever no canal e deixar o seu like. Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Temos a letra D. Segunda letra, temos a letra V. Terceira letra, a letra T. Quarta letra, a letra P, do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Quinta letra, a letra J. Sexta e última letra, a letra O, do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa que hoje está nervoso ou nervosa por estar afastado ou afastada de você. Vibra uma energia de aproximação, de desejo, de amor. Eu sou o Cigano Igor. Se você gostou da opção número 1 da Manhã Sã, coloque 3 vezes o número 7 nos comentários. E a palavra ativar, gente. Ativar significa ativar a energia do orixá na sua vida. Tá bom? Para você que escolheu a opção 2 da Mãe Oxum, participe da promoção, onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que te responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá? Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Bom, e também tem o nosso site ciganoigor.com.br, dicas de banho, orações e simpatias. Você que escolheu a opção número 2 da Mãe Oxum, coloque 3 vezes o número 5 e a palavra ativar. Ative a energia da Mãe Oxum na sua vida, que a Mãe Oxum traga amor para você. Vou ler primeiro para você que já foi casada ou casado com essa pessoa, já namorou sério, já foi noivo ou noiva. Você que teve relacionamento sério. Uma pessoa está nervosa ou nervosa por estar afastada ou afastada de você. 4 de espadas. Essa pessoa que está afastada ou afastada de você hoje está com muito receio, tá? Muito receio, está passando por momentos de reflexão, está nervoso ou nervosa mesmo, porque brigou com você, se separou de você, sabe que foi culpado ou culpada, está arrependido ou arrependida, tá? Vibra essa energia, esse afastamento está deixando essa pessoa maluca ou maluco, tá? É um ser humano que não consegue te esquecer, além de evitar te esquecer. Essa pessoa também não quer te esquecer. Esse ser humano aqui é uma pessoa que está passando por uma transição aonde esse ser humano está procurando ajuda espiritual para poder resolver essa situação. Foi aonde essa pessoa caiu em si e hoje sabe que foi o culpado ou a culpada por vocês não estarem juntos. Isso perturba demais a mente dessa pessoa. É um ser humano que tem como objetivo dá o primeiro passo. Qual o primeiro passo seria? Na sua direção. Para quê? Para buscar uma possível reconciliação. Sabe ele, sabe ela, que não vai ser fácil, porque você parece que não quer mais algumas pessoas. Então isso afeta realmente essa pessoa, a ponto desse ser humano não saber o que fazer. Por quê?
tem uma energia de desejo, tem uma energia de sentimentos fortes, que esse ser humano sabe que sente por você, e essa pessoa não vai desistir de você, vai se esforçar, acreditando que se ele ou ela se esforçar, você vai corresponder. Esse ser humano vai criar algum tipo de possibilidade para que vocês tenham uma aproximação. A aproximação é essa que vai vir com uma conversa. Conversa que virá com esclarecimento. Essa pessoa pretende esclarecer tudo para você. Quer passar por cima do orgulho e vai passar por cima do orgulho para poder vir até você para ter uma resolução da questão que está afastando vocês. Essa pessoa vai te falar de uma possível fofoca que teve, que foi aí a causa do afastamento de vocês. Essa pessoa vai te relatar isso. Vai falar de algum tipo de amigo ou amiga que fez fofoca, por isso tudo acabou. O 3 de espadas fala pra gente que esse ser humano hoje é uma pessoa que está com muita clareza, sabe o que quer e o que vai fazer. Parece que tem que fazer escolha, algumas pessoas já até fez essa escolha, e esse ser humano aqui não vai deixar de ser, não vai deixar de fazer o que quer para não se arrepender depois. É uma pessoa que hoje sabe que errou, está no mental, sabe que tem que fazer algum tipo de situação esclarecedora para poder obter um sim da sua parte. Tem que ser sincera ou sincera. E essa pessoa tem a pretensão, sim, de te procurar com sinceridade. Para algumas pessoas, esse ser humano pode estar casado ainda ou casada, só que é por pouco tempo, tá? Se já não se separou, vai se separar, porque essa pessoa hoje sabe o que quer. E essa pessoa quer um relacionamento amoroso seguro. E isso só vai ter com você. É uma pessoa que tem que fazer escolhas para seguir um caminho, não sabia que caminho seguir, por isso que estava demorando. Agora essa pessoa escolheu e está escolhendo você, ou já escolheu o caminho que leva até você. O 4 de paus fala de estabilidade, de momentos felizes entre vocês, e de recompensa e alegrias depois de muita luta. Ou seja, você que está vendo esse vídeo, parece que já está esperando isso há muito tempo, e agora a espiritualidade está trazendo para você esse ser humano que você tanto ama. Essa pessoa está nervosa ou nervosa por esse afastamento. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve nada sério, essa pessoa está nervosa ou nervosa esperando a sua resposta ou esperando o momento certo para vir até você para poder dar o primeiro passo. Essa pessoa tem medo que você não espere ele ou não espere ela. Essa pessoa que estava dando tempo para ele ou para ela para pensar direitinho, estava refletindo, só que ou você está dando continuidade na sua vida, ou você falou que não quer nada com ele por enquanto, ou ela. Só que essa pessoa vai se mexer agora, demonstrando sentimentos, porque sabe que se não se mexer, você vai seguir sua vida sem ele ou sem ela. E essa pessoa agora já sabe que o caminho correto é você, pretende investir em você com rapidez, tá? Essa pessoa hoje sabe o que quer, está com ciúmes de você, vai se comunicar, está te vigiando, vai ter procura dessa pessoa que você estava conhecendo ou que você conhece, que você quer que seja o seu novo amor, né? Esse ser humano aqui agora vai demonstrar por você desejos, vai te convidar para sair, porque acredita que é hora de sentar e conversar para que vocês possam se acertar aqui. Esse ser humano aqui está com mais clareza do que quer, vai evitar conflito, vai evitar briga, vai te mostrar um equilíbrio agora. E esse ser humano aqui ou está deixando alguém para ficar com você ou acabou de sair de um relacionamento. Por isso que estava agindo devagarzinho, não sabia se queria envolvimento com alguém agora ou não. Mas agora acabou a dúvida dessa pessoa. Essa pessoa acredita que vai ser feliz com você e vem estabilidade para vocês. É o que a mãe Oxum manda te dizer. Coloque 3 vezes o número 5, a palavra ativar. Ative a energia da poderosa Mãe Oxum na sua vida, a deusa do amor. Vou revelar as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome
ou do apelido dessa pessoa, tá bom? Só não esquece de se inscrever no canal, compartilhar o vídeo. Eu sou o Cigano Igor. Bom, primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Temos a letra Z. Segunda letra, a letra H. Terceira letra, temos uma letra B. Pode ser do nome, do sobrenome ou do apelido. Quarta letra, a letra C. Quinta letra, a letra X. Sexta e última letra de hoje, a letra R. Do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa que está nervoso ou nervosa com esse afastamento, com seu distanciamento. Essa pessoa tá louca ou louca de saudade. Eu sou o Cigano Igor. Participe da nossa promoção de Eu Respondo 5 Perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp, você já sabe. 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas, 17 horas, de segunda a sexta, tá? Resposta por gravação de áudio, gravação de vídeo, pelo WhatsApp. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Todas as consultas completas também estão em promoção. E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho, não esqueça. Para você que escolheu a opção 3 da Mãe Iemanjá, coloque 3 vezes o número 3, a palavra ativar. Ative a energia da Mãe Iemanjá na sua vida. Uma pessoa está nervosa ou nervosa porque você ou não está mais ligando para ele, ou soltou a energia dele, a energia dela. Se a pessoa está com saudade, está inquieto, inquieta, está sentindo a sua falta. A Mãe Iemanjá é a opção número 3. Eu vou ler para você que já teve relacionamento sério, já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva. 5 de ouros. Por que que essa pessoa está tão nervosa ou tão nervosa longe de você? Bom, porque simplesmente essa pessoa hoje se encontra triste, está sentindo sozinha ou sozinho, e esse afastamento faz essa pessoa ficar com remorso. Essa pessoa não superou o afastamento de vocês, não superou essa finalização. Para quem sabe que essa pessoa te traiu, se arrepende amargamente, tá? O arrependimento é muito grande. E com isso, a pessoa passa a ter uma satisfação. Se a pessoa quer te procurar, quer te pedir perdão, gostaria de ter mais uma oportunidade com você, se a pessoa vai fazer isso, vem atrás de você buscando trazer algum tipo de mensagem positiva, vem tentando trazer bons momentos para você. Traição não necessariamente é com outra pessoa, tá, gente? Traição de sentimento, traição de alguma coisa, algum segredo, traição, tá? Esse ser humano vai te pedir perdão e vai buscar você para poder trazer uma estabilidade, demonstrar sentimentos. Sentimentos que não revelavam, agora essa pessoa vai revelar. O 6 de ouros faz com que essa pessoa entenda que por muito tempo vocês estavam vivendo um relacionamento desigual. E essa pessoa quer corrigir isso, tá? Essa pessoa agora, se tiver mais uma chance com você, caso você dê alguma chance para ele ou para ela, essa pessoa vai demonstrar sentimentos e vai trazer para você muitos momentos bons, momentos de atração, de sedução, momentos de conquista. O 2 de paus fala que essa pessoa hoje sabe que te feriu, se arrepende e quer te pedir perdão. Veja esse ser humano aqui hoje se aproximando de você, demonstrando que foi irresponsável ou responsável, te dando razão muito, muito para ter uma segunda chance. Se essa pessoa esteve ou está com alguém é por pouco tempo, essa pessoa tem a pretensão de se separar porque não vive uma situação boa na área amorosa. Tem que fazer escolhas e a ser humano aqui sabe que você é a escolha correta. E o 9 de espadas aqui é uma carta que fala que essa pessoa hoje está muito arrependida, gente. Muito arrependida, o sentimento de culpa é muito grande. Essa pessoa está com uma carga negativa total, se arrepende muito de algo que te fez. Se pudesse mudar tudo, mudaria hoje, tá? Mas o ser humano vem atrás de você para pedir o seu perdão. Se você vai dar chance ou não, aí é com você.
Para você que está querendo novo amor, está conhecendo alguém, ou já conhece, mas nunca teve nada sério. Essa pessoa está muito nervosa ou nervosa hoje. Essa pessoa está se sentindo sozinha ou sozinha, está meio perdido, não sabe se dá um passo com você ou não, tá? Essa pessoa não sabe que postura tomar. E tem muito medo que você realmente não espere ele ou ela. Essa pessoa aqui hoje já tem um pouco de arrependimento de não ter tentado com você. Vai esperar um sinal da sua parte para poder investir nesse relacionamento. É uma pessoa que tem sentimentos por você, quer uma harmonia com você. Essa pessoa vai voltar a falar com você, para quem está meio afastado aí. Veja essa pessoa se comunicando mais, para poder justamente demonstrar que agora essa pessoa quer você. Está com muita atração física, está com muito desejo, e está hoje querendo investir nessa relação, porque tem uma paixão forte por você e muito desejo sexual, né? Sete de Copas fala que essa pessoa tem até outras opções, mas é você que ele ou ela quer, tá? E esse ser humano vai agir demonstrando isso, para tirar as dúvidas da sua mente, tá? Se a pessoa quer você, vai agir para poder demonstrar isso. O Nove de Espadas fala que essa pessoa aqui não vai se arrepender de não agir. Quer agir, vai demonstrar que quer você, entendeu? E vai avançar, apesar do medo, apesar de tomar medo de tomar um fora, medo de tomar uma recusa da sua parte, o ser humano vai agir, vai avançar. É o que a mãe Iemanjá manda te dizer. Vamos revelar as possíveis letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa aí que está nervoso ou nervosa por estar afastado ou afastada de você. Já compartilhou? Já se inscreveu no canal? Eita, vamos lá então. Primeira letra do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Temos uma letra L, pessoal. A segunda letra do nome, sobrenome ou do apelido, a letra S. Terceira letra, temos a letra A. Opa, a carta caiu, deixa eu pegar aqui. A quarta cartinha que caiu é a letra M. Quinta letra, a letra E, do nome, sobrenome e do apelido. E a sexta e última letra de hoje, a letra K. Pessoal, entenda o que eu vou falar para vocês agora. Ó, presta atenção. Coloque três vezes o número 3, a palavra ativar. Ative a energia da mãe Iemanjá na sua vida. E você que está passando por algum tipo de problemas na saúde, no amor, no financeiro, preste atenção. Acorda de manhã. Quando você acordar, vá no quintal, olhe para o céu e abra o seu coração. Fale as seguintes palavras. Universo, o que de bom você tem para mim hoje? Só faz isso. Universo, me surpreenda com uma notícia boa hoje. Se a sua vida não mudar, eu mudo de nome. Eu sou o Cigano Igor. Um beijo no coração. Tenha prosperidade, felicidade, saúde e amor. É o que eu peço, que o povo cigano leve para a sua vida. Gratidão, gratidão, gratidão.